No dia 3 de julho de 2014, exatamente neste horário, estava prestes a acontecer uma tragédia aqui na capital. E aconteceu a queda do viaduto Batalha dos Guararapes, por volta das 3 horas da tarde. Enquanto o país estava com atenção voltada para a Copa do Mundo, uma parte da estrutura da obra desabou. A queda provocou mortes, deixou feridos e trouxe prejuízos para os cofres públicos e para os moradores da região também. 6 anos depois, ninguém foi julgado ou indenizado, já que o processo aí aguarda julgamento. 6 anos. Pelo jeito vai se arrastar mais um tantão, né? Vamos ver. 2 mortos, 23 feridos. 6 anos se passaram desde o desabamento do viaduto Batalha dos Guararapes. O processo foi concluído em junho de 2019, mas está parado, aguardando a decisão do juiz. Ninguém assume a culpa, assim como a justiça ainda não culpou ninguém efetivamente, ninguém foi punido e ninguém foi indenizado até hoje. O viaduto Guararapes estava sendo construído sobre a Avenida Pedro I, na região da Pampulha, a caminho do Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, em Confins, na região metropolitana. A alça que desabou atingiu um micro-ônibus, um carro e 2 caminhões da obra. O motorista do carro, Charles do Nascimento, de 24 anos, e a motorista do micro-ônibus, Hanna Cristina dos Santos, de 25, morreram. Os 23 feridos eram passageiros do ônibus. A estrutura que fazia parte de um pacote de obras de mobilidade para a Copa do Mundo veio abaixo na tarde de uma quarta-feira, assim que os operários retiraram as escoras. Além de mortos e feridos, deixou um trauma aos moradores da região e prejuízos aos cofres públicos. Moradores da região sofrem com a queda até hoje. A advogada Ana Cristina Drummond representa 50 famílias que vivem em um condomínio que fica em frente ao local onde estava o viaduto. Muita gente se mudou. Outros estão até hoje tentando vender seus imóveis porque a dor daquele momento, quando você tem um trauma desse, ela não se dissolve de um ano para o outro, né? Às vezes levam muitos anos ou a pessoa passa o resto da vida carregando aquela dor, aquele sentimento, aquela visão que ela teve, aquela dor que ela sentiu naquele momento, né? Foi uma cena trágica de morte, de desespero e depois, com o andamento da obra e depois com a implosão, tudo isso trouxe o sofrimento, né? As pessoas tiveram que sair das suas casas. E então, assim, essa dor, mudar a sua rotina, perder os seus trabalhos, né? Todo mundo deprimido. Então, essa dor, ela não está sendo considerada até hoje. O Ministério Público de Minas Gerais denunciou 11 pessoas acusadas de envolvimento na queda do viaduto. Entre elas, um ex-secretário municipal e diretor de obras da SUDECAP, o supervisor de obra do viaduto e profissionais ligados à Consol e Covan, empresas responsáveis pelo projeto e execução da obra. A ação penal também está em andamento e os indiciados respondem pelos crimes de desabamento doloso, quando há intenção de matar e por lesão corporal. Nós entramos em contato aí com o Tribunal de Justiça para questionar a demora do julgamento e o TJ informou que não comenta processo em andamento. A Prefeitura da capital explicou que a Fazenda Pública Municipal trabalha para garantir a indenização que cabe ao município. Nós também procuramos aí os representantes da empresa Covan, que ainda não se posicionaram.